Olá pessoal no canal. Mais um vídeo que graças a Deus. Mais um dia de trabalho que Deus está me dando para lutar no dia a dia. Não é fácil. Hoje eu estou na poda de espinho, fazendo a lateral da, do, do espinho e machuca muita gente. Mas nós temos que ter fé em Deus e correr atrás dos nossos objetivos. O mais importante é isso. Sempre eu, de vez em quando eu coloco uns vídeos meus trabalhando. Não é para se agrandecer, não é melhor para se aparecer melhor do que ninguém. Mas é o dia a dia da gente nessa vida. Suprindo necessidade da casa, a gente enfrenta algo que devemos enfrentar. O importante é Deus da saúde e a condição para nós trabalhar. Deus abençoe a todos que me acompanham. Fica aqui um abraço para vocês e muita paz, saúde a todos e fico com Deus.